A nossa equipe também conversou com o vereador Donato Silva para entender mais sobre o processo após essa reunião, onde as testemunhas do caso foram ouvidas. Olha, o andamento está dentro do combinado, do regimento aqui, né? Tive a terceira reunião. Na última, agora, foi as oitivas, onde nós conseguimos ouvir oito testemunhas e mais o vereador denunciado. E foi uma reunião proveitosa, uma reunião que podemos esclarecer as nossas dúvidas, as dúvidas da comunidade também. Foram feitas perguntas pertinentes ao processo. E transcorreu tudo tranquilo. O vereador Evandro da Usina levantou um questionamento acerca da assinatura do denunciante. Está sendo apurado, está sendo verificado, a comissão aceitou esse requerimento? Olha, o requerimento do Evandro, ele foi aceito, né? E agora, após ouvir as testemunhas, o relator irá também pegar esse requerimento, analisar. Não, do requerimento colocado pelo vereador Evandro. Outro destaque também foi o questionamento, né, de algumas pessoas que até chegaram à nossa produção, de um dos citados e uma testemunha bem importante, que seria o Gabriel Claudino, não ter comparecido a essa reunião. Posteriormente, né, nós fomos informados por vocês que ele chegou, mas chegou mais tarde. Explica para a gente como foi essa história. Olha, quando tem essas comissões processantes, as pessoas envolvidas no processo, tanto de defesa quanto de acusação, eles são colocados em uma sala da presidência aqui na Câmara. Um assessor fica com eles, não pode ter acesso a celular, não pode ter acesso a nada. E como o secretário chegou já quase no final da reunião, não teria como deixá-lo fazer o seu depoimento, porque ele não ficou na sala, não chegou no horário, então não tinha como colher o depoimento dele. E diante dessas situações, quais os próximos passos da comissão? Será analisado todas as provas colhidas no plenário pelas testemunhas de acusação e defesa. Posteriormente, né, o vereador Alex será notificado dessas informações. A partir daí, ele terá 5 dias para responder às indagações, à sua defesa novamente. Aí, então, a comissão processante reunirá novamente para concluir o relator, fazer a conclusão do seu relatório.